dia também conhecido na tradição arqueológica, tradição taquara, eles ocuparam, os dias meridionais ocuparam mais a região norte do Vale do Taquari. Aqui, considerando assim, em termos de Brasil, o Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e São Paulo, eles ocuparam, especialmente a região de Planalto. Aqui tem uma